E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, AV8B Night Attack. AV8B Night Attack. O título deve ser alguma coisa como GBU-12 e mais reabastecimento aéreo. Por isso vamos carregar a missão aqui. Deixa só ver se tá tudo ok. Pera aí. Beleza, beleza, já carregou aqui, só conferir aqui. Eu estou no Park and Break. Deixa eu ver qual é a minha carga aqui. Beleza. Eu vou levar duas GBU-12, que é o objetivo do vídeo, e depois eu vou fazer um revo. Isso aqui é só um vídeo para fechar o ano, pessoal, por isso ele vai ser um pouquinho maior. Vai de conta que isso aqui é aquele vídeo que você está vendo no final da tarde do dia 25. Tem nada para fazer? Pera aí, vou ver um vídeo ali no canal do Félix. Vamos ver um reabastecimento aéreo. Mas antes disso, eu vou lançar duas GBU-12. Eu vou levar o pod aqui de sensor. E deixa eu ver, dois tanques de combustível vazio. Então, deixa eu fazer as contas aqui. O combustível interno dele dá 7 mil e alguma coisa de libra. Quando eu terminar de encher os tanques internos e os dois tanques externos que eu estou va levando vazio, que aqui no. Aqui, ó, você pode colocar. Cadê? Você pode colocar tanque cheio ou vazio. O Cirreia tem isso. Graças a Deus. Quando eu encher esses tanques externo e o interno, vai para 11.700. Então, eu vou ter de colocar 11.700 libras para encher o tanque. Mas, antes disso, vamos lançar duas bombinhas. GBU-12, só confirmar o JTAC aqui para não passar vergonha. Pera aí. Deixa eu ver se está tudo ok aqui. Frequência, Playboy, beleza, está tudo ok, tudo ok. Então, vou lançar duas bombinhas aqui. Só mexer nesse cara aqui. E nesse cara aqui. Vai ficar pra cá. Isso aí. Chega pra cá. Pronto. Vou jogar a bomba bem aqui. Vamos ver o que que vai dar. O que vai dar que o cara vai levar chumbo na cabeça, né? Então, basicamente, a missão é o seguinte. Vamos lançar duas GBU-12 e depois vamos fazer o reabastecimento. Bora lá. Coisinha simples, pessoal. Como a missão vai ser um pouquinho mais longa, faz de conta que é um final do dia 25, é final de tarde. Opa, você não, pera aí, calma. Missão. Também não, desculpa aí, pessoal. Emoções. Tá aqui, nossa senhora. Bora lá, let's fly, vamos carregar a missão. Beleza, já estamos dentro da missão, isso aqui vai ser o nosso alvo, ó. Eu vou lançar duas GBU-12 nesse caminhãozinho aqui. Acredito que não vai atingir a casa, né? Agora o soldadinho é o seguinte, vai morrer só com o efeito colateral da bomba, isso é certeza. Então as duas GBU-12 eu vou lançar nesse veículo aqui. O nosso JTAC, pera aí. Olha os mancebos aí, ó. Engraçado, todos os caras têm a mesma cara, filho. E o JTAC tá aqui, ó, camuflado. Doido pra levar um tiro na testa. Aí, ó. Esse caboclo não deita nem, vi. Olha o ventinho, ó. Deu pra escutar aí? Bora lá. Vamos lançar duas GBU-12 e depois vamos fazer o reabastecimento aéreo. Só configurar o rádio aqui. No meu caso aqui é o preset 6. Preset 6. Bora lá. Obrigado. Vamos lançar duas GBU-12, pessoal, nesse vídeo aqui. Depois nós vamos fazer o reabastecimento aéreo, o famoso revo. No C-Hell é um pouquinho diferente do F-18, é diferente do F-16.
Aqui, ó. Essa aqui é a sonda dela. Pra eu aproveitar e fazer um teste pra ver se ela tá funcionando. Essa aqui é a chave que liga a sonda. Pera aí, deixa eu fazer um teste aqui. Ó, tá funcionando. Luz de navegação, quando é noite, né? Beleza. Recolhendo. É, tem que testar agora. Não adianta testar quando tiver lá em cima, não, né? Bora lá, ele já autorizou. Deixa eu taxiar rapidinho aqui, pessoal. Bora lá. Vai, Fiti. Vai sair do chão, não? Esse réu. Pera aí, pessoal. Tá destravado. Vai, filho. Vou ter que destravar aqui. Pera aí. É, agora vai, né? Mala. Bora lá. Agora sim. Bora. Ah, é. Estamos aqui no mapa da Síria, pessoal. No começo, esse mapa era uma canseira. Parece que ele tá melhorando, viu? Vou ter de configurar o laser. Vou lançar as duas bombas para não perder tempo. E na volta eu entro em contato com o JTC para fazer o reabastecimento. Deixa eu só ver um negócio aqui. Beleza. Só tirar essa barra aqui. Não tô com pressa. Ai, ai. Vê se vem algum mancebo ali. É, esses caras aqui não tem hábito de responder, não, viu? Enquanto você não estiver lá dentro da pista, ele não fala nada. Ah, lá na base de Nevada não tem isso, não, viu? Aí, ó. Fala nada. Fazer o quê, né? Beleza, beleza, beleza. Só posso decolar? Aí, tá vendo? Quando eles querem, responde. Só ver se eu consigo, pera aí, configurar um negócio aqui para não me encher o saco.
Bora lá. Vamos navegar até o Waypoint 1 e depois entramos em contato com o JTAC. Let's fly, vamos voar! Let's fly, vamos voar, pessoal! Subindo. Ok, vamos dar uma folguinha aqui. Já vou ligar o Master Arma, navegação. Já tá tudo ok. Vamos ligar o piloto automático na Nebo. Enquanto isso, nós fala com o JTAC. Só reduzir isso aqui. Beleza, Master Arma, tudo ok, tudo ok. A frequência, no meu caso aqui, é no rádio 2. Pera aí. Rádio 2, frequência 133. Vamos ver o que que ele tem para nós. Playboy, olha o nome do cara, viu? Meu Deus do céu. 15 minutos. Playboy 1-1, this is Enfield 1-1-1. Bravo Romeo 3788 5000. Armed with GBU 12. Playtime is 0 plus 15. Available for tasking. What do you have for us? É, isso aí é eu falando as informações pro JTAC, né? Aí ele vai responder. Ó, tipo 3, significa que tá perto demais, sim. Bora ver isso. Beleza, pausinha, pausinha. É, elevação do alvo 1800. O alvo é um APC, ou seja, deve ser um carrinho pequeno. As coordenadas é Bravo, Sierra, 3, 4, 2, 4, 3, 9. Não marca, ou seja, ele só está passando o JTAC aqui só está passando as coordenadas. Ele não vai marcar nada. Ou seja, eu que vou ter que fazer tudo aqui hoje. Oh, meu Deus do céu. Hoje eu vou ter que trabalhar. Mas nessas condições aqui, vai chegar um brief de coordenadas aqui no nosso sensor. Pera aí, acompanha aí. Aqui, ó, tá vendo o mouse aqui na tela? MSG. Esse é o briefing de coordenado. Vamos para a página aqui. CAS. Vamos colocar USE. E aqui você vai colocar número 1, que é o primeiro alvo que nós vamos marcar. E dá Enter. Aí o sistema vai gerar umas coordenadas, que é esse waypoint aqui a princípio. Aqui o waypoint você troca até dar T1. Olha lá, tá W1, W2 até T1. Aqui, ó, T1, esse é o nosso alvo. Vamos sair dessa página aqui. Aí ele aqui, ó. Vamos colocar o sensor lá no solo. Olha o losango aqui, marcou. Beleza, está à nossa direita. Como nós trouxemos o pod, vamos colocar ele de cá. Pera aí, antes disso, pera aí. Só configurar o laser aqui. 1688. Opa! 1688, enter. Beleza. Agora sim. Vamos ligar o armamento GBU 12. Desligar
TNT, duas bombas. Beleza, configurado. O nosso pod já está lá, só desligar aqui. Vamos virar para a nossa direita aqui. Vamos continuar com o rádio. Ready to copy remarks. Nove linhas. 1800. Bravo, Sierra 342439. Ok, já estou indo. Selecionada. Automático. Só colocar o sensor aqui. Ok, ok. Vamos dar um zoom. Aí lá. Ih, coitado, morreu. Só configurar isso aqui, que eu vou usar o laser, né? Morreu. Vamos colocar ele como point. Vamos ver se ele trava quando ele estiver lá perto. Ainda tá longe, 17. Pera aí. Master Arma AG. Vamos ver se ele trava ali. Tá longe para travar. 15. Pega. Ah, não acredito. Ei, ai, ai. Pera aí. Mapa não, filho. Pega. Ah, e sensor. Pega. De novo, filho. Pera aí, pessoal. Problemas técnicos. Deixa eu trocar esse sensor aqui. Pera aí. Vamos colocar. Pronto. Vamos colocar como área. Ixi, pera aí, não vou perder não, filho, pera aí. Não vou perder não. Ah, travou, pode, filho? Ai, meu Deus do céu. É sempre assim, filho, um passando vergonha na gente, filho. Ele tá travando como área. Olha o prédio se formando aqui, ó. Ai, ai, ai. Bom, já já a bomba desce, pessoal, pera aí. Vou lançar as duas para não perder tempo. Bomba vai descer. Mas que é isso, fi?
Bomba descendo, depois de tudo isso que vocês acabaram de ver na tela aí. Eu, hein? Fire. Rapaz do céu. Deixa ele travadinho ali. Vamos dar uma viradinha para a esquerda e depois para a direita. O JTAC só vai confirmar. Vou perder o vídeo não, filho. Ih, morreu. É mesmo? Missão cumprida, a primeira parte, pessoal. Bora lá. Vamos cair fora daqui. Beleza, agora vamos trocar o rádio. E agora sim, vamos tentar localizar o avião tanque. O Takan dele é 33X. Tem que estar anotado no seu briefing, né, pessoal? Só apontar pro rumo ali. Você viu o sensor lá, filho? Canseira, filho. Beleza, só ligar o piloto automático aqui, porque no sol de ferro. Só configurar o Takan aqui. Ligado. É, o Takan é 33X. Só dar um zoom aqui para vocês. Pera aí. É, TCN. Ligado, desligado. AAA. No meu caso é 33. Dá Enter. Aí ele aqui, ó. Deu para pegar aí? Agora sim. Olha ele aqui, ó. À minha esquerda. Essa DME aqui é a distância até o Takan. Essa setinha aqui, ó, que eu tô mostrando, é o rumo dele. Pegou? Vamos ligar o rádio, no meu caso é rádio 1, frequência 18. Beleza. Vamos ver aonde ele tá. Ou melhor, que altura, aonde ele tá eu já sei. Rádio 1, frequência 18. É Texo, Texaco. Texaco, 1-1, in field, 1-1, request rejoin. Nossa, 19 mil pés. Tem de subir. 19 mil pés. Beleza. Agora eu tô com 6.300 libras de combustível. Quando eu encher o tanque, vou ter de ficar com 11.700. E tá pra direita, filho. 19 mil PS. Só configurar um negócio aqui. Desligado, desligado. Safe. Dezenove mil. Crianças, estou chegando a 27 milhas. Ó, 26. Ele deve estar vindo pro meu rumo aqui, viu?
Eu acho. Eu acho. Dê certo. AV8B, nada de ataque. Jogamos duas GBU 12, pessoal. Agora vamos fazer um revo aqui. Coisinha simples. Primeiro tem que chegar no avião tanque, né? Ele deve estar vindo para cá, filho. 20 milhas. Só que ele tá à minha direita. Deixa eu colocar ele à direita aqui, bonitinho. Ah, já vi ele. Tá bem aqui, dá para vocês verem no mouse aí? Ele aqui, ó. É, oi de ninja. Ah, ele deve estar virando para a esquerda. Vamos falar para ele que nós estamos aqui. Vamos mudar isso aqui. É, tem um negócio travando aqui, eu não sei o que que é. Agora não dá para saber, não. Vou ter de ver isso depois. Deixa eu terminar o vídeo aqui. Só espero que não trave a hora que estiver conectando. Ai, computador. Esses programas que gravam é foda. Tem que comprar um programinha que presta, filho. É, tá tudo ok. Ele tá indo pra direita. Então a gente vai atrás dele, né? Descenso hoje, AV-8B, nada de ataque, lançamento de GBU-12. Agora vamos fazer o reabastecimento aéreo. Vamos colocar 11.700 libras. Agora eu tô com 6. Ele tá indo pra direita mesmo. Deixa eu reduzir aqui, que senão eu passo. Senão eu vou pagar mico aqui de novo. Esse dia eu tava com pressa tanto de terminar o vídeo que quando eu cheguei perto do avião tanque eu passei por ele. Falei, nossa senhora, aí tive de consertar o negócio. Aí ele ali, pessoal, no road ali, ó. Possível que não venha um cara desse tamanho, né? Vamos chegar por baixo dele por causa da turbulência. Deixa eu acelerar aqui. E já tem mais de 30 minutos de vídeo, nossa senhora. Ainda bem que eu falei no começo que o vídeo ia demorar, né, pessoal? Ainda bem que no começo do vídeo eu falei que ia demorar, por isso que eu falei. Assista esse vídeo no final, no tarde do dia 25. Tá fazendo nada mesmo? Pera aí. Deixa eu ver um vídeo ali do Félix. Ele lançou a bomba, agora ele vai reabastecer. Bora lá. A fumaceira que o Hércules deixa no céu, filho. Cruz credo, filho. Tudo ok. Ainda não liguei a sonda. Só chegar mais perto ali. Alô? Liberou não. A distância dessa também, né? Liga na sonda. Sonda ligada. Bora lá. Agora é coisa séria, pessoal.
A ideia é colocar 17 mil libras. Oh, 11.700 libras, nossa senhora. Onde eu vou colocar 17 mil libras nesse avião aqui, filho? Rapaz, avião tanque tá apostando corrida comigo, filho. Para aí, filho. Dá um tempo, filho. Reduz aí, filho. Pera aí. Liberou não, mais perto. Libera aí, fi. Liberou, bora lá. É, olha lá, ó. Foi só liberar, começou a fazer curva. Ê, mala. Sonda, ok. Ok, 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 bora lá. É só um revelzinho básico, pessoal. Só não gosto quando ele faz curva. Ixi, você tem que ficar de lado. Pera aí. Vou colocar nessa vista aqui. Mais para a esquerda. Beleza. O que, que eu falei do travamento? Nossa senhora, vou ter que fazer outro vídeo. Fico com outro gravador, filho. Tem alguém em casa? Ele tá caladinho hoje, por quê, filho? Hora dessa eu já tava gritando, você quer ver? Ah, tem alguém em casa. Pegou não. Mais pra esquerda. A mangueira debaixo do painel. Opa, agora vai. Vai que você consegue. Vai que você consegue. Mais para a esquerda. Mais para a esquerda. Mais para a esquerda. Mais para a esquerda. Pegou, pegou. Dá uma acelerada até chegar um pouquinho para frente. Agora não solta não, filho. Mantém essa posição aí. Dá uma trimada, dá um jeito. Deixa eu ver se eu consigo ver o tanque ali embaixo. Beleza, tá enchendo. Vamos colocar 11.700. Coisa rapidinha, pessoal. Viu como é que ele é? Vamos dizer assim. Manhoso para conectar, mas depois conectar não solta não, se você for esperto, né? Oito mil libras. Opa. Vamos subir aqui. Aí, soltou, filho. Soltou, soltou, soltou. Pera aí, pessoal. Soltou, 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 soltou. Foi isso que eu falei. Não deixa soltar, não. Bora lá de novo. 8.400 libras. E ele não fala nada. Você viu, né? Mas eu tenho o painel aqui à minha esquerda, tá vendo a luz do meio? Quando ela tá acesa é porque não tá conectado. Quando as três luzes piscar, porque enche o tanque. Se tiver a chave naquela posição. Bora lá de novo. Só alinhar aqui. Bora lá de novo. Problema não. Beleza. Sobe um pouquinho. Beleza, agora vai para frente. Para a esquerda.
Pega! Pegou, pegou. Mantém a posição de novo, pessoal. Nove mil libras. Dez mil libras. Né, que soltou de novo, fi. Ai, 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 você tá muito pra direita, filho. Problema não, aí você pratica de novo. Ai, ai, você pratica de novo, conexão. Problema não. Problema não, vamos conectar lá de novo, pessoal. Hoje tudo pode, né, hoje tudo pode. Mais para a esquerda. A sonda tem que passar debaixo do painel. Mais para a esquerda. Ali, mais ou menos. Vai, vai que você consegue. Passou? Passou. Olha lá. Passou. Dá uma rezinha. Se você olhar aqui, fica mais complicado, filho. Porque você olha para um lado, a mão tá para outra e o CEP faz assim. Ah, não entendi não, filho. Nossa senhora, o vídeo ficou longo, né, pessoal? Desculpa aí. Desculpa aí, pera aí. Só conectar aqui. Um pouquinho mais para a esquerda. Aqui. Alô? Só termine de encher o tanque aí, fazendo favor. Só quero que termine de encher o tanque, cara. É bom que você pratica a conexão, filho. Não tem problema, não. Pega. Passou? Pegou, pegou, pegou. Deixa eu fechar a boca aqui, pessoal. Só para encher o tanque aqui. Boca fechada. Onze mil e quinhentas libras. Olha lá as luzes piscando, ó. Pronto, pessoal. Terminou, terminou, terminou. Vai com Deus, amigo. Deixa eu virar para a esquerda aqui. Beleza. O avião tem que estar indo para casa e eu vou para casa minha. E o vídeo foi quanto? Nossa senhora, eu tô olhando aqui, eu tô vendo um 4 e um 0, filho, 40 minutos. Desse jeito o pessoal não dá nem like, filho. Deu para pegar, é, pessoal? Lançamos duas bombinhas e depois fizemos um rebo. Hoje a mão tava boa, como diz o outro. DCS 8, AV8B, Night Attack. Eu acho que esse é o último vídeo do ano do Cirel, acredito eu, né? Espero que seja. Naquele esquema, pessoal, não esquece de dar joinha, não esqueça de compartilhar o vídeo.
E lembre-se bem, o YouTube não notifica ninguém, não. Vocês têm que conferir a sua inscrição lá no canal. Valeu, fui! Boas festas aí, bom final de ano, valeu!